Boa tarde, galera, tudo bom? Há uma dica para vocês aí, ó, pessoal que mexe com a transmissão automática, Renault Megane 2010, né? Barulho, principalmente quando você vai fazer as trocas de marcha, né? Ele parece que tem um gato lá dentro, lá o carro parece que tá com falta de ar, né? O pessoal às vezes até condena o conversor de torque, achando que é o problema no conversor ou na transmissão, achando que é algum rolamento da transmissão. Mas eu vou mostrar para vocês qual é o defeito do carro, o sintoma. Ó, é um Megane 2.0, 16 válvulas, automático. Motor em funcionamento. Olha o que acontece aqui, ó. Vou puxar a vareta um pouquinho de óleo do motor. Olha lá, ó. Parece que tem um gato lá dentro, lá. O carro tá com falta de ar, o motor, ó. Olha o barulho. Aí você fecha aqui, ó. Para o barulho. Só que você vê que quando você tira a vareta e solta também, o motor também altera o funcionamento do motor. Ó, na hora. Isso provavelmente, aqui na tampa de válvula, ele tem um diafragma, né? Esse diafragma ele deve estar furado. Aí, ou seja, tá passando o ar da admissão tá passando do motor direto. Ele tá chupando o ar interno do motor. E o carro faz aí, quando você acelera o carro, nas trocas de marcha, esse barulho aqui, ó, acelerando, você escuta dentro do carro. E dá a impressão que é rolamento de polia, rolamento de alternador. Até conversor de torque o pessoal condena, achando que é o conversor, a transmissão. E esse aqui vai ter que tirar isso aqui, provavelmente deve ser isso. Aí assim que resolver o problema, vamos abrir essa tampa de válvula aqui, ver esse diafragma. E depois eu posto um vídeo aí mostrando aí o resultado aí, tá bom? Obrigado.